No vale clareia uma fogueira, uma dança sacode a terra inteira, e sombras diformes e descompostas em clarões negros do vale vão, subitamente pelas encostas, indo perder-se na escuridão. De quem é a dança que a noite aterra? São os titãs, os filhos da terra, que dançam da morte do marinheiro, que quis cingir o materno vulto, cingi-lo dos homens o primeiro, na praia ao longe por fim sepulto. Dançam e nem sabem que a alma ousada do morto ainda comanda a armada, pulso sem o corpo ao lema ao guiar, as naus no resto do fim do espaço, que até ausente soube cercar a terra inteira com o seu abraço. Violou a terra, mas eles não o sabem, e dançam na solidão, e sombras disformes e descompostas, indo perder-se nos horizontes, galgam do vale pelas encostas dos mudos montes. O poema é uma homenagem a Fernão de Magalhães, que fez a primeira viagem de circunnavegação e assim deixou a marca na história da humanidade. O poema é constituído por 4 estrofes com 6 versos cada. A rima é emparelhada no primeiro e segundo verso e cruzada nos 4 versos restantes, ou seja, a rima é feita com o terceiro e quinto verso e com o quarto e sexto verso, numa estrutura A, B, C, B, C. A primeira estrofe fala dos locais visitados e dos rituais dos nativos. No vale clareia uma fogueira. Significa que naquele local encontraram vida, encontraram nativos. Uma dança sacode a terra inteira. Significa que os nativos tinham rituais, como danças. E sombras disformes e descompostas. Significa que os nativos dominavam o fogo. Em clarões negros do vale vão, subitamente pelas encostas, indo perder-se na escuridão. Significa que os nativos faziam os seus rituais e danças à luz das fogueiras à noite. A segunda estrofe fala da morte de Fernão de Magalhães. De quem é a dança que a noite aterra? Significa que o novo local que encontraram, as Filipinas, também encontraram nativos e com outras danças e outros rituais. São os titãs, os filhos da terra. Significa que eles são os nativos desse local, que dançam da morte do marinheiro, que quis cingir o materno vulto, cingi-lo dos homens o primeiro, na praia ao longe por fim sepulto. A morte do marinheiro refere-se à morte de Fernão de Magalhães, que foi aí, nas Filipinas, que morreu em combate e é aí que será enterrado. E os nativos dançam para celebrar a sua morte. Na terceira estrofe, fala que a expedição provou que a terra é redonda. Dançam e nem sabem que a alma ousada. Significa que os nativos continuam a celebrar terem morto Fernão de Magalhães. Do morto ainda comanda a armada. Significa que mesmo com o comandante morto, a armada, a expedição continua, porque Fernão de Magalhães é invencível. Pulso sem corpo ao leme a guiar. Significa que a viagem continua mesmo sem corpo presente do comandante Fernão de Magalhães. As naus no resto do fim do espaço. Significa que conseguiram chegar ao destino e agora só falta o caminho de volta para casa. Que até ausente soube cercar. Significa que mesmo com a ausência do comandante, a sua missão de fazer a circunnavegação continua. A terra inteira com o seu abraço. Significa que provaram que a terra é redonda. É possível abraçar a terra de um lado ao outro. Na quarta estrofe, fala das descobertas da expedição. Violou a terra, mas eles não o sabem. Significa que os marinheiros entraram numa terra que ainda era desconhecida. E dançam na solidão. Significa que os nativos não sabem o que existe no resto do mundo. E sombras disformes e descompostas, indo perder-se nos horizontes,
galgam do vale pelas encostas dos mudos montes. Retrata a ignorância e falta de conhecimento dos nativos, que irão continuar com os seus rituais e danças, festejando as suas vidas.